Resolvi comprar um vestido de gato na Shein e olha só o que aconteceu. Demorou umas 2 semanas pra chegar, mas finalmente chegou. Que emoção! Bora abrir pra ver o que o destino nos reserva. Aparentemente tudo ok. O tecido maravilhoso. Agora vamos ver se vai ficar bonito. Gente, adorei. Perfeito. Perfeito pra vestir um saco de batata. Acho que escolhi um tamanho muito grande. E vou precisar usar uma saia por baixo também. Mas eu não vou me dar por vencida. Trouxe pra ajustar. Prontinho. Agora tá um saco de batata mais ajeitadinho.